Ai, Bruno, alisa ele. Alisando ele. Meu Deus do céu. Toma ali, gente. Cadê tuas coisas ali? Eita, putaria. Por que ele tá vendo não? Que eu tô... Olha, solta pra ver pra onde ele vai. Solta no chão pra ver pra onde ele vai. Não, pra dar uma massagem ele chorando.